marcação, olha a sobra. E agora ele pega com mais tranquilidade, carinho. Que defesa anterior, Caio. Defesaça, Villani. Sensacional. Salvou o time nessa bola. Perde a bola. Mbappé pra fazer. Defendeu o goleiro a queima-roupa. O que é isso? A finalização foi de muito perto. Villani, defesa de puro reflexo. Bateu, vem o escanteio na área. Afasta a bola. Tira a bola na dividida. Ganham a dividida no campo inimigo. Neymar com ela. Vai bem e faz a defesa. De Bruyne pra fazer. Golaço! Uma pintura! Que isso, cê é louco! De bicicleta! Ele bobeou feio nesse lance. Villani, olha o replay. Foi desarmado lá atrás e pediu para levar o gol.